Salve mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal, estarei trazendo mais um vídeo de reação pra você, beleza? Ai, que delícia! E a última parte aí, como eu falei pra vocês, eu estarei trazendo lá do canal do Psycho Joga. Ouvimos um barulho na casa dele, eu não tenho certeza aqui agora, eu não vi se é a última parte, eu acho que é. Estarei vendo com você naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Já vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho e se você é novo no canal, seja bem-vindo. Bonito! Hater, sabe o esquema, espada do negão tá aqui, veja à vontade. Continua me dando visualizações e depois de você fazer isso, bonitinho, sentadinho, é claro, né, mesmo dando hate, falando merda nos comentários, me dá visualizações, terminou de fazer isso, vai nadar com o tubarão. Deve ser por isso que os dentes do tubarão nunca crescem, ele vive comendo merda. Link das redes sociais na descrição do vídeo pra vocês ir lá me seguir, e também tem um Discord, que eu sempre tô batendo um papo lá, breve ou então um pouco longo, dependendo do dia, o que eu estiver fazendo ou não fazendo, é isso. Sem mais enrolação, sem demora, bora pro que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Alexandre na área. E aí? Vamos ver. Beleza? Beleza, moleque. Agora é a hora. Cagado. Agora é a hora, velho. Ah, não. Calma, que eu tô abrindo minha Steam aqui, nem abrindo foi a ainda. Steam, é? Pera aí. Eu abri o negócio aqui, mas nem... Não tá querendo não, é? Ei, Não mas vai dar cara, não. você é muito engraçado Pera aí, falando. vou só fechar. Vou só E fechar. eu? Bugou, meu processo da Steam, tô é? com medo não, Quem né? diria, mano? Quem diria que o processo da Steam ia bugar logo quando abrir o jogo? Coincidência, né? Ô, coincidência. Ô, coincidênciazinha é boa. Coincidência assim, bem daquela boa. Na hora que eu ia abrir aqui, o negócio ele não fechou, mano. Vai dar sim, entra aí mesmo. Tá, É abriu, hoje, abriu. velho. É hoje. É hoje, viu? Ai, meu Queria que Deus. não fosse mesmo, ó. Ah, não, entrou. Ah, não, entrou. Vem. Bora logo, bora começar Calma, logo. calma. Ô, saudade do Diablo. Ô, saudade do Diablo, viu? O que que a gente tinha que fazer mesmo aqui, hein? Olha aí como é o nome dele, hein? É o Ciro. Falar com é o Cyrus, mano. É o Ciro. Vamos lá falar com o Ciro. Ciro. Hurry up. É muito A gente já esquisito. falou com ele, na real. A gente tinha que ir no parque, na real. Agora, Ah, é verdade, a gente tinha que ir Cara, no essa parte parque. do saber parque, onde meu esse Deus. parque, viu? Era por ali, não era não que a gente tinha passado não pelo parque não ali. Por onde? Por trás? Aqui, ó. Não, é por aqui eu acho, mano. Pera. Não, não tá mais aqui não, não tá mais aqui não. Calma. Relaxa, meu filho. O quê? Eu ouvi sons. Oxente. Eu ouvi sons. Ai, meu Deus, oh meu Deus. Eu ouvi Olha um sons. negócio desse não. Cadê tu? Aí Eu tá tô aqui na frente, ô doente. Calma, Vai na minha bem, frente bem. que eu quero te filmar. Quero filmar Ah, aqui, não, ó. mano. Vai, o cara vai... Ei, mano, tu stay close, viu? Tu stay close, viu, bichinho? Será que é ali o parque? Ai! Nossa, mano, tô passando na minha frente. Ai, ai. De mim, velho. Tá retardado? Calma. Esse Não, do não parque. faz isso. Não, acho que essa daí não é a última Não. parte. Faz essas Ei, coisas eu tô ouvindo comigo, barulho. mano. Eu tô ouvindo barulho. Não Eu tô tem ouvindo barulho nenhum, meu. Calma. Shh, para de falar. Vai lá, eu tô ouvindo barulho. Pera. Tem uma porta aqui, tem uma porta aqui, tem uma porta aqui, tem uma porta aqui. Eu acho que Não, essa não, mas porta não é aí pra entrar no negócio de é aí, porta não, tem que ir pro parque. Eita, pô, é o céu? Quer ir lá Que não? isso, Quer rapaz? ir pra salvação, não? Ei, mano, será, mano? Será, meu? Entra lá, entra lá, entra lá. Mano, tem uns corpos bem aqui, ó. Tem uns corpos. Uns Caraca, corpos bem... mano, Eu vou pior entrar que com a mesmo. luz apagada, porque, né, tá aceso aí. Já tá aceso, não precisa da luz acesa, né? Ei, mano, se eu... It's not wise to go further. Tipo, não é inteligente e continuar indo. Tipo, eu acho que não é pra gente ir agora. É pra gente Não dá pra entrar, não dá pra entrar. Ah, tá. Então a gente tem que ir pro parque. Ai, Pro meu parque, Deus, pro é parque. aqui. Isso Que aqui é foi? o parque. Eu ouvi som de novo, velho. Ouvi barulhos. Mano, Não, a gente esses deu a sons volta, que é velho. brabo, hein? Sério? Ai, meu Deus, velho. Foi? Ai, Que morri, foi, velho. doente? É porque eu vi isso aqui, eu achei que era um bicho, ó. Não, não é bicho não, vem Aquela cá. pichação. Mano, tu não tá estando close hoje, Tô viu? estendo close demais. Não é porque tá, eu mano. tô de boa com esse jogo, já é jogo family Nossa. friendly. Aí, ó, Ah, acho que Isso esse aí aqui que é é o o parque, isso parque. aqui é o parque, achei. Uau, parque. Nossa, velho. Pelo menos é um Caraca, lugar aberto. vão cagar Pelo menos Tá, eu um vou lugar- na frente. Vai na É. frente. Eu vou na frente porque é um lugar aberto. Ei, vem aqui, vem, stay close aqui. Eu tô estendo close bem direitinho aqui atrás de ti. Cuidado. É... Oh, meu Deus. Vai, menino. Oh, meu Também pai. tem close aqui, ó. É que eu tô com medo de vir um daqueles. Calma. Atrás, meu! Calma, não é. Se fosse atrás também eu não ia poder fazer nada. Peraí, eu vou te falar uma coisa. Me falaram que quando a gente fosse pro parque, vai ter um bicho que a gente não vai poder se mover quando ele vier pra gente. E ele é tipo uma aranha. A única coisa que eu sei. Tá bom. A gente não se move e aí ele Tipo não uma ataca. aranha? É, ele cheira o pé da gente é que nem gato. Ele cheira o pé da gente e vai embora. Tá bom. Essa high ground aqui tá dando um pouquinho de medo. Ai!
Caralho. Nossa. Foi isso, Mano, velho. que susto. Por que tu gritou? Não aconteceu nada. Caraca, esse cara tá pior do que Papo o... na minha casa, que eu não sei o que foi. Foi na tua casa Papo. isso? Eu ouvi Foi também. na minha casa, foi na minha casa. Pera aí que eu vou ver o que foi, mano. Não, Tá foi pior do demônio que o não. Vai Scorpion. não, meu. É assim Pera aí, que eu já volto, É no assim que final. acontece os filmes de terror, meu. É assim que os Eu, filmes hein? de terror começam, velho. Mano, what the fuck? Porra, meu. Teve um papoco na minha casa. Eu tomei um susto. Eu chegaram no. Foi na minha casa, até minha tia tá gritando aqui. Um papo que eu Vamos correr não de luz em tiro? luz, vamos correr de luz em luz. Tá, vai. Vai, Próxima luz. Próxima luz, Tchuc, próxima tchuc, luz. tchuc, tchuc, tchuc. Eita! Também tô vendo, vai! Meu Deus do céu! não Ai, vi, meu coração! eu não vi. Ai, meu Eu não vi coração. o que foi. Ai, meu coração. Foi um bicho lara, foi um bicho marrom, foi um bicho branco. É, um bicho... Foi um bicho. Só um negócio, Ai, uma meu coisa. Deus. Meu... Ah, pelo menos a gente já sabe. Caraca, Já sabe. Não tô velho. com medo, não tô com medo, não tô com medo. Não Eu tô vou na com medo, frente. agora já sabe. Pera aí. Porra, eu achando que dava pra... Olha o espaço aqui, bicho das Porra. pernas grossas, viu? O bicho lá, as pernas é um canhão, né? Vamos lá. Tô mais nem Mas com agora ele medo. vai estar em um lugar diferente, ó. Vai não, vai não. Oh, meu É Deus. verdade, pior que... Ei, tá aqui na frente! Ai, tá ali ele! Tá aqui na frente, Meu já. Deus! Ai, meu Deus. Tá com a luz acesa? Ah, é igual aquele! É um igual aquele, ó. Esse aí que É um não... igual... Ai, eu pensei que tava com a luz acesa, Eu doente. também. Fica aí, fica aí. Tá. Vai, vai, corre pra outra luz mesmo. Eu deixo. Tu ir Calma, primeiro. calma. Eu deixo. Mas ele não vai eu me sou atacar aqui, ele cavalheiro, não vai mulheres atacar. primeiros, velho. Mulheres na frente. Cala... Oh, meu... Ai, eu away. Calma. Olha o Vem com essa Ai, luz? Vem, ué. Cadê Tem tu, outro ali que eu já tô vendo, ó. Tu tá onde? Vem cá. Tô aqui, ó. Ó, Caraca, atrás de ti. sinistro, cara. Aqui, ó. Se eu não olhar pra ele, ele vem? Tá vindo. Ele tá vindo. E tem outro ali, ó. Onde? Ali, ó. Ele tá paradinho. Olha aqui, ó. Tô vendo não, Tá vendo ali? não. Tô vendo não. Tá vendo não? Ele tá ali, ó. Jesus Cristo, velho. Tá Onde? vendo ali, ó? Ali! Aquele ali é o que gosta de... É o que corre atrás da luz mesmo. Não tô vendo tacar a nada. luz nele. Que aquilo ali é um helicóptero, é? Ah, é um helicóptero! Onde? Ah, é verdade, bora lá. A gente vai ter que ir por ali. A Acho gente vai que- ter que ir pelo bicho que não gosta de luz. E tem mais outro ali, ó, Tem que dois. gosta. Não, é os Ih, dois. Ai, meu Deus. É os Caraca. dois que não gostam. Vamos passar Dois por que não eles. gostam? Corre por eles. Corre. É não, mas. Pode correr. Ai, meu Deus. Corre. Tô correndo. Pera aí, tu tá sumindo, está em close, mano. Ai, Tchabinibu! Vai tu na frente agora, já foi na frente daquela, meu. Tá bom. Vai, stay close, viu? Só não Está em stay- close, tu viu? Se tu Tem um stay- aqui. Eu não sei qual que é, tu cadê, que sabe. Vem cá. Eu não tô vendo, eu não tô vendo. Mano, Ali, isso ó. é muito cagão, Ali, ó. cara. Eu pensava Ali, que ó. Viking e Scorpion era mais 12 cagão. horas. Pega a gente, eu tenho que ligar a luz nele. Liga a Tem luz que nesse ligar, arrombado. beleza. Calma, fica com a luz nele. Fica com a luz nele que eu vou vendo se não aparece outro, vai. Calma, vou vendo se não tem outro aqui, que não gosta de luz. Que não gosta Vem. de luz? É, vem. Pera aí, Vem. eu acho que se eu não olhar pra ele não me segue, não. Ai! Me segue sim! Maluco. Olha Calma, pra ele, calma, olha pra ele, calma. pra eu olhar pro outro, olha pra ele. Tá. Olha pro outro Não ali. tira. Ah, tá. Eu vou passar por esse outro aqui. E tu Aí segue. eu. Não, mas tá em close. Stay close, Ah, corre, não. corre mesmo. Desliga e corre. Eu já vou correr pra outro também. Nossa, velho. Ai, é o bicho, é o aranha. Tem que parar. What the fuck? Eu fiquei Caraca. parado. Que Eu fiquei bicho é parado. esse? Parado. Eu também fiquei parado. Ai, Jesus, velho. Mas que bicho é esse? Eu nunca tinha visto esse não, cara. Bicho aranha. Parado e ele Que veio. Alguém louco. sabe o que aconteceu, velho? Só tinha visto aquele não gosta de luz e... Ai, meu Deus do céu. Ai, foi? Jesus Cristo. Foi? Deram um sub, mano. Deram um sub e eu levei um susto. Nossa. Ai, meu Ai, Deus, ai. meu coração. Calma. Eu vou colocar a luz apagada só pra garantir que... Pior que eles vão estar em lugar Ali, ó. agora. O Ah, Will tá, ali, ó. O ukulele aqui, ó. Segura ele Fica aí. olhando aí. Ai, what the fuck? Eu tava olhando pra ele. Calma. Eu também tô olhando pra ele e tá correndo. Tá, já Calma, vou. calma. Já tá no outro? Não. Pode vir. Tá ali, ó, os dois, ó. No mesmo canto, ó. Bora. Bora. Fudeu, meu! Corre! O bicho preto tá correndo atrás da gente. Tá não, que ele faz barulho. Uma zoada danada. Ó, agora tem... Bora tentar andar devagarzinho, bora. Esse Tem um da ali aranha. naquele, né? Mas tem o que tem a luz também, que tem que tacar a luz na cabeça dele. Ele não tá aqui. Calma. Rapaz! Tá ali a aranha ali, ó. Ali, ó. Que aranha é ali em essa? cima, Eu tá não tô ali? vendo nada. Ali em cima, Não ali em faz. cima. Onde, Eu tô onde, desesperado. 12 horas aqui pra mim, ó. Tô vendo Dá pra nada. ver só a butucazinha. Vem pra cá, ó. Sobe aqui, ó. Tá vendo só ali a butucazinha ali, ó. Tá vendo ali, ó? A sombrazinha sombreada É ali, ó. aquilo ali? Ah, é Aquilo ali tá verdade. mexendo. Onde, Alguém cara? me diz como que passa desse negócio, velho? Você tem que andar Pra mim só, aqui eu não não tô pode vendo correr? direito, Como é não. que é? Ficar parado, tem que ficar parado. Todo mundo Mas tá como é falando que a que gente tem que fica ficar parado. parado? Tipo, quando ela correr pra cima da gente, a gente fica parado? Só para. Ele falou só para. Ai, Cristo! Tem Que aqui na foi, esquerda, mano? aqui na esquerda.
Tô vendo. Acende a luz nele aí, meu. Ai, Calma, Acesa, né? tá. Fica olhando no outro, fica olhando no outro. Tá, Fica tá olhando no outro. Tô olhando! meu irmão. Para de gritar comigo. A bichinha ali, a aranhazinha ali, tá toda escurando pro meu lado. Escurando aqui. né? Aonde? Não Eu não foi tô muito vendo. pra aí, não, vem mais pra... What the fuck? Calma. Ah, tem um que não gosta de luz aqui. Ai, meu Deus do céu. Ô, bicho bipolar. Ai, Não sei se tu tá ligado, Eita, mas eu tô aqui ó. ainda, né? pode vir, meu. Vem, meu. Cadê? Nossa! Vem, meu. Meu Deus. Bora passar pela Maluco. ponte agora. Ok. Deu certo. Deu certo, por enquanto. Cadê o checkpoint? Vai andando, vai Não corre andando. não corre não, só pra garantir. Ai, meu Deus. the Objetivo completo. Atrás de ti. Atrás de ti, ó. Ali. Nossa, Pera, velho. era só isso? A gente tem que voltar agora? Calma. Segura essa menina aqui. Tá. Tem um bicho que não gosta de luz aqui. Tem a aranha ali em cima. Vem, meu, vem vindo olhando pra ela. Tem que Tá. Vai. voltar Pode tudo tirar, de pode novo, tirar, lembra pode também. tirar. Eu acho que tem que voltar tudo de novo pra passar naquela porta lá, né? Ou eles... Tá vindo. Tá vindo. Tá vindo. Essa porra. Que, Ai, caralho! What the fuck? O que aconteceu? que merda é essa, mano? What? Não entendi. Tá, Arama, aranhazinha. Caraca, que aranha é essa, cara? Que Aranhazinha. louco. nunca vi. Bora aqui, devagarzinho, bora. Bora devagarzinho. Devagarzinho. Rapaz. Stay close. Bem stay aqui. Stay close. Ai, não, a aranha vai estar no meio do caminho, então. Porque Será? voltou pro mesmo que tava antes. Não, ela tá lá ali, ó. Lá na direita. Ali, tá lá ela. Eita. A aranha tá olhando. Não sei. Não é nem aranha essa merda. Por que a gente chama de aranha? É de meio! Para! Aonde? Parei. Ela saiu Parei, correndo parei. de lá do nada, véi. Parei. Ela tá onde? Ela correu pra... Ai, para, fica parado. Tô parado. Tô parado. Que Eu não vou mexer nem merda o mouse, véi. é Ela essa? saiu, Tô parado. ela vazou. Saiu. Ai, Esse pra mim é novo. Credo, meu amigo. Tá, vai desligar. Esse aqui é que eu- novo aqui pra que mim, coisa. velho. É, objetivo completo. Vamos continuar aqui. Tá. Será que dá pra gente voltar, mano? Ao invés de ir Não, acho que não é pra voltar, não, mano. Eu acho Cuidado, que Tem a é. luz ainda pra seguir. Fica olhando, porque a aranha bom, tá tá por bom. aqui, Tá ali a aranha, ó. Tá ali a aranha, lá em cima, ó. Se tu vê ela mexendo, tu já se para. Ah, aqui a gente tá voltando já. A gente dá uma É? volta, sacou? Ah, saquei. Vou pular aqui em cima, velho. Ah, tá aqui, achei um aqui. Eu já liguei a lanterna nele. Vem, meu. Nossa, o bicho foi rápido, viu? Tá aqui, Mano. tá aqui? Tô Uau. aqui. Liga a Tô lanterna passando. nela, Liguei. Deixa eu... Beleza, obrigado. Agora só vai o mais longe que tu puder e desliga. Tá. Corre. Bora! Cuidado Oh, com a meu rua, Deus! Cuidado com a rua. Tá bom, cuidado com a rua. Oh, meu Caraca, Deus. mano. É um stay muito tenso. close, aqui. não. Por aqui, ó. Cuidado, não corre assim não, vai que tem areia na rua. Ô, meu pai, tu tá me botando muita preocupação na minha rua, mano. Na minha cabeça, não sei mais nem falar. Mano. Bora andar mais ou menos pelo meio da rua, porque se tiver... É, eu algum vou descanso, entrar eu aqui não logo. Caraca, sinistro, Ah! cara. Pera, mas stay close, mano. Corri. Entrei. Aí, Vem. Olha o Ciro Gomes aí. Ai, carai, foi bem stay closinho. Caramba. Meu Deus, chega e stay Obrigado. close, mano. Graças a Deus vocês voltaram, eu esqueci de falar a vocês uma coisa. Cuidado com... Então, o que aconteceu com os seus amigos no parque? Vocês acharam eles? A gente achou Só a barraca, Só a né? barraca. Tinha os a monstros do barraquinha, lado. Tinha os monstros assim do lado. Eu não sei. Acho que eles morreram, viu? Eu acho, Pela assim, razão. pelo que Os eu dois, acho, acho que eles morreram. eu Tamo acho, aqui, viu? eu acho que eles foram para outro mundo, viu? Oxente. Morreram. Então é isso, mitos. Essa foi aí a terceira parte do jogo, beleza? Lá do canal do Psycho Jogos. Estou gostando muito dessa gameplay dele. E essa daqui realmente não é a última parte, tá? Até cheguei a dar uma olhada rápida aqui. Eu esqueci de falar isso no meio do vídeo, mas é isso. Ainda tem a parte 4, então estarei trazendo pra vocês no próximo vídeo, beleza? Vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. O link desse vídeo que eu acabei de assistir estará na descrição pra vocês ir lá, deixar like e visor pros caras que eles merecem. E é isso. Obrigado a todos. Se cuidem. Até a próxima. E tchau. Se inscreve no canal do Negão. É o melhor que você faz. A espada dele é forte demais. Ai, gente. A espada dele é forte. Alexandre na área.